Yuri voltou a fazer gol também, né, mano? Que fase que tá o Corinthians! É, meus amigos, quem é vivo sempre aparece. E olha quem voltou, meus amigos. Ô, é sério, mano. Esse moleque é safado. Vamos de volta aí pra trazer o react entre Corinthians e América de Natal hoje. O Corinthians venceu o primeiro jogo. E eu queria pedir desculpa pra vocês, porque eu não consegui trazer os últimos jogos aí. Tá uma correria muito grande pra mim. Pra quem não sabe, eu estudo trabalho, então às vezes não dá pra trazer os vídeos. Mas queria dar essa satisfação pra vocês. É nóis, bora pra mais um jogo. Se você é novo no canal, não se esquece, deixa seu like, se inscreve e ativa as notificações. Pra lá, se cai o Corinthians mais um jogo. E... como América, come! Começou o jogo! Bora que bora, América! Mano, tem que dar América hoje, não tem jeito, né, mano? Não tem jeito, não tem jeito. Bora! Bora que boa! Ah, mano, que cabeçada foi essa? Era aqui, ó. Virando a cabeça, mano. Sai! Boa, zagueirão! Monstro, zagueiro! Que isso? Sai, sai, sai! Sai! Goleirão! Sai, sai! Goleirão! Não! Sai! Ô, goleiro! Mano, o Bidon furou. Eu não sei por que ele deixou de chutar ali a bola, mano. Ainda bem. Nossa, que bom, mano. Isso aí, Bidon. Continue assim. Tá certo o Bidon, mano. Tá certo. Não precisa fazer gol. Que passe do Wesley, hein, mano. Caramba, que passe. Yuri, estou bem até, mano. Ia pra fora, mas eu estou bem. Tem que continuar assim mesmo. Tá indo no caminho certo. Mano, o Wesley tá jogando muita bola, né, cara? Isso, Bidon. Oxe, onde tá o Félix? Doideira. Não, aí não, aí não. É, meus amigos. O jogo não tá lá essas coisas, mas o Corinthians é melhor no jogo, né? Um goleiro. Boa, goleirão. Foi falta no goleiro ali, mano. Não tem falta, não? Uf. Não tem falta, não, juizão. Que isso, mano. O goleiro foi tocado, o goleiro da América. Tem que ser pênalti pro América. Aí não. Oxi, Cleber. Olha o Cleber baixando, se entregando, mano. Foi pênalti. Olha o Cleber Machado se entregando, mano. Ele nem é corintiano. Exatamente, foi fora da área mesmo. Boa. Bem demais, hein? Ah, mano, o lance do Yuri não foi nada não, hein? O cara encostou no peito do Yuri e ele já caiu, mano. Tudo errado, não. Tá errado. Era pra dar amarelo pro Yuri. Que isso, mano? Não! Que fase que tá o Corinthians! Cascão, bota o hino do Corinthians, por favor. Ok. Houve um equívoco. A bola bateu e rebateu em uns 50 caras ali. A gente tinha batido até no juiz, mano. Ave Maria. Olha o gol que o Corinthians faz, mano. Pelo amor de Deus. Às vezes não é nem do jeitinho que o cara pensou. Mas rola. E o Yuri voltou a fazer gol também, né, mano? Muita gente criticava, né? Agora o pessoal tudo vai elogiar, falar que ele é o melhor, o monstro e tal. Que tristeza, mano. A bola bateu em 50 caras ali, hein? Olha, a gente ia batendo no juiz. Olha o que o cara... que isso. Mano, o cara, ele conseguiu tirar a bola no próprio jogador do time dele. E pra completar, ele ainda conseguiu cair, mano, na hora que foi buscar a bola. Meu Deus, mano. Tenebroso, hein? Tenebroso, irmão. A luz tá voltando, ó. Tá voltando, tá voltando, tá voltando. Voltou, hein? Ah, mano. Vocês estão malucos. Bora. Ô, louco. Ô, louco. Pedala mais uma. Vamos. Caramba, você travou o sinal aqui, hein? Bolão, vamos. Vamos. Dá um pênalti aí, juiz. Um pênalti só. Só pela zoeira. Tem que dar pênalti, mano. Faz o melhor desse contorcendo ali, mas tinha que dar pênalti. Galíssima, vamos ver. Miguel, ele faz a defesa antes, né? A gente pode perceber. Ô, louco. Mano, se esse lance no meio do campo aí, ele dá uma falta. Certeza. Ninguém toca na bola, mano. Os dois se trombaram ali, ninguém tocou na bola. Sai! Obrigado, Hugo. Continue assim, errando. Exatamente isso tem que fazer. R e R. E continue errando. O importante é atrapalhar o time. Vamos! Gol do América!
Tô até de vermelho. Mano, agora que eu percebi, ó. Até de vermelho pra vocês, América. Até de vermelho pra vocês, América. Golaço, hein? Golaço, hein? Golaço, hein? Golaço, hein? Sai! Boa, goleiro, mas também não pode atirar desse jeito, né? Meio estranho. Fecha, fecha, fecha. Boa. Souza jogou no Palmeiras, hein? Ai não, meu amigo. Ai não, meu amigo. Sai! Meu Deus. Obrigado, goleiro. Que zaga, hein? Não, mano. Não! Cascão, bota o hino do Corinthians, por favor. Meu Deus, mano. Olha os gols. Os dois gols a câmera escureceu, mano. Até a câmera sente a tristeza, cara. Vocês têm... Não, agora clareia. Deixa o negócio aí na escuridão mesmo, cara. Pelo amor de Deus. Pô, o Souza era só chutar a bola pra frente, mano. Mano, o que o Souza fez? Meu Deus, cara. Olha isso, a bola bateu de novo em outro cara da América, mano. Pelo amor de Deus. Ainda desviou no zagueiro. Meu Deus do céu. Mano, é inacreditável, cara. E é fim de jogo, galera. Corinthians classificado aí. Infelizmente, a América perdeu os dois jogos por 2-1. Se você gostou do vídeo, não se esquece, deixa seu like. Me ajuda bastante. Vamos uma marca de 60 mil inscritos. Conto com vocês. Infelizmente, os campeonatos pararam, né? Mas vamos continuar com os vídeos aí, trazendo notícias pra vocês. O caso saiu do Corinthians. Não consegui trazer esse vídeo pra vocês, que eu acho que vocês queriam muito, né? Muita gente me pediu no Instagram. Se você não me segue no Instagram, vai lá, me siga. @_mateuzeira. Tamo junto. É nóis. Espero que você tenha curtido o vídeo. Até a próxima. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles.